Oi, gente! Menina, eu não sei como que é aí onde você mora, mas por aqui, todo dia é verão, todo dia é calor. E hoje eu trouxe pra vocês um vídeo de arrume-se comigo pros dias de calor, dando dica de make, de cabelo e de look. Então o vídeo tá recheado de dicas pra cada etapa, né, de quando você vai se arrumar e tal. É uma dica de make que não vai derreter na sua cara, que vai combater a oleosidade, um look bem fresquinho e um cabelo bem levinho, do jeito que a gente gosta. Então se você gosta desse tipo de vídeo, já clica aqui em gostei logo no início pra eu saber, pra eu trazer mais pra vocês. Se inscreve aqui no canal também pra você acompanhar os próximos vídeos. E é isso, vamos lá? Eu vou começar com o cabelo. Ele já tá finalizado, já tá quase seco. E a finalização que eu fiz é uma finalização que eu estou amando muito. E eu acho que ela vai ser minha finalização preferida agora do verão, que é usando o multi e o gel de babosa. Tô usando muito esses dois, fiz uma fitagem. E eu gosto dos dois juntos porque dá um resultado leve, definido. E no verão a gente quer coisas leves, né? O nosso cabelo quer algo mais leve mesmo. E como agora eu vou usar o secador, eu vou vir com o Renova Cachos. Vou aplicar em todo o meu cabelo pra proteger ele do calor do secador. E é isso, vamos lá. Então eu gosto muito desse tipo de finalização pro verão. Como vocês podem ver, ficou muito, muito, muito soltinho. Então vamos lá pra make, né? Dar um jeitinho nessa cara. A primeira coisa que eu vou aplicar é o primer. Vou usar um que tira o brilho, assim, do rosto, sabe? E eu tô muito viciada em primer. Toda make, por mais simples que seja que eu vou fazer, eu tô gostando de aplicar um primer, sim. Bom, e agora eu vou usar um produto que eu conheci recentemente, mas que eu tô amando e eu vou contar pra vocês. Que é o Anterius Arlicium. O fator de proteção solar dele é 70. E o mais legal é que ele é um protetor solar com cor. Então, eu amo, assim, produtos multifuncionais, sabe? Ele já serve de base e também de protetor. E, na verdade, o que eu mais gostei dele é que ele é um produto anti-oleosidade. A minha pele é muito oleosa, por isso que eu tenho facilidade, né, pra dar acne. Mas, antes de tudo, é importante que você consulte a sua dermatologista, né, pra você ver como é o seu tipo de pele. Eu vou espalhar usando essa esponjinha aqui, molhada. Uma dica pro verão, gente, é você aplicar esses produtos, base, protetor solar com cor, enfim, usando essas esponjinhas molhadas, porque o efeito vai ficar mais suave, mais fresh. Porque se você usar só a esponjinha seca, ela vai sugar o produto. Então se você molha ela, vai dar um efeito incrível, super fresh. Essa cor aqui que eu tô usando é a cor média, mas tem um tom mais claro e um tom mais escuro. O antigo era só na cor clara. Então se você ver a versão antiga, era a cor clara. Então agora eles têm mais duas tonalidades. Prontinho, produto aplicado. Eu gosto da cobertura dele porque ele não é nem tão forte, mas também nem tão fraco, sabe? Ele cobre as manchinhas, mas deixa a sua pele com um aspecto bem natural, assim, com um viço bem natural, e eu gosto disso. Agora é a hora do corretivo. Eu vou usar o Pro Longwear da MAC. Eu vou usar a cor NC30. Eu vou usar ele porque ele é um produto que fixa bem na pele, né? E pros dias de calor a gente não quer nada que vai ficar derretendo. Vou aplicando, assim, com a mesma esponjinha, dando batidinhas pra deixar um aspecto bem natural, assim, mais despojado mesmo. Gente, o cheiro do Anterius Arlicium é muito bom, sabe? Ele tem aquele cheiro forte de protetor solar, eu gosto do cheiro. Então eu apliquei, tô assim, sentindo cheiro de verão, mas de uma forma bem suave, bem gostosinha. E vocês encontram pra comprar no site da Drogaria São Paulo e tem frete grátis pra todo o Brasil, então eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Eu acho importantíssimo selar a pele no verão, sabe? Aplicar um pó, porque como o clima tá mais quente, a gente tá nos dias de calor, então se você não selar com um pó translúcido, que seja, a pele vai demorar um pouco mais pra secar. Agora é a hora do blush. Vou aplicar um tom mais amarronzado e quente pra fazer tipo um leve contorno. Puxando aqui pra cima também. E agora um tom mais rosadinho mesmo. Aplico assim bem na região das bochechas e no nariz pra dar realmente aquele aspecto de bronzeada, sabe? Vamos corrigir as sobrancelhas. Eu vou usar um lápis delineador de sobrancelhas. Esse é da Ruby Rose. Pra diferenciar um pouco, né? Pra ficar algo mais prático assim pro dia a dia mesmo. E aí depois você vai fazendo assim com os dedos pra deixar um aspecto mais natural. Pronto, sobrancelhas corrigidas. Nos olhos, eu só quero aplicar um douradinho, assim, que eu acho bem verão e fica legal pro dia a dia, pra noite, enfim. Esse daqui é o iluminador Maravi Bronze, da Duda Fernandes. E fica lindo, lindo, lindo pros dias de calor, porque ele é mais quente e tal. Gente, eu tô muito na vibe, assim, dessas makes mais práticas. Principalmente agora no verão. Não sei se vocês repararam em foto e tal, os eventos, mas eu tava usando makes muito mais práticas. Uma pele mais prática, mais multifuncional. Pra iluminar o rosto, eu vou pegar um pincel assim, vassourinha, aplicar um fixador nele, e aí eu venho com o iluminador da Duda, Surra de Lac, que vocês sabem que eu amo, aplico aqui abaixo da sobrancelha também, máscara de cílios, vou usar essa prova d'água, eu gosto de usar máscara à prova d'água no verão,
verão, porque fica aquela opção de make pra piscina, pro dia a dia, que às vezes no dia a dia você tá ali na correria e começa a chover, né? No verão sempre tem disso. A máscara prova d'água encaixa pra várias situações. Tô aplicando, gente, um tonzinho de pó mais claro aqui na região das olheiras, só pra cobrir um pouco mais e selar mais ainda o olhar aqui, né? E o batom pra fechar vai ser um gloss rosinha da NYX. Prontinho, apliquei o batom. Como vocês podem ver, foi uma make super rápida, super prática de fazer. Vai ser aquela make que realmente se encaixa em várias ocasiões. Por ter brilho, dá pra usar à noite. Por ser simples, também dá pra usar no dia a dia. Então fica aí a opção de make pros dias de calor. Sua pele vai estar protegida com um protetor solar. E agora eu vou dar uma finalizada no cabelo pra depois a gente ir pro look. Pronto, gente. Make e cabelos finalizados pra um dia de calor. Dá pra usar cabelo solto assim no calor. Então a dica é realmente não usar muito óleo no cabelo pra, sei lá, se você suar, assim, não ficar grudando. Então usa uns produtos que são mais levinhos pro seu cabelo ficar bem leve, bem de boas. O look que eu escolhi foi esse vestidinho super fresquinho da loja da Jujuba. É, eu amei ele porque ele é bem a cara do verão, né? Todo estampadinho, colorido e é muito fresquinho e ele cabe em várias ocasiões também. Dá pra amarrar alguma coisa na cintura. Essa bolsinha eu achei ela super divertida. Daí fica bem a cara dos dias de calor mesmo. A bolsinha é da Ilustra Amor. A sandália é da Moleca e eu amei ela porque ela é tratorada. E eu gosto de saltos assim porque eles também são super confortáveis. Dá pra usar durante o dia, durante a noite. Eu amo sandália assim, sério. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de se arrumarem junto comigo. Não esquece de clicar muito aqui em gostei, de se inscrever no canal e de me contar aqui nos comentários quais os outros arrume-se comigo que vocês querem ver por aqui. Um beijo, muito obrigada por tudo e tchau!